Ian tá querendo chorar, parece. Ah, tá bom. Ele tá querendo chorar. Vem, vai ver aqui. Ó. Aí tá. Como é que fala, Ian? Mãe! Calma. Espera! Ai, que lindo! Parabéns, Ian! Menina, Papai Noel chegou foi cedo, hein? Polícia tem que ser forte. Que isso, Ian? Que isso, Ian? É a roupa da polícia? É grande. É o que você queria? Como é que fala? É farda? Farda.